Seja bem-vindo a mais um podcast do Renan. Eu sou esse Renan. Queria pedir de cara já para você não sair daí, tá? Mais uma entrevista, mais um bate-papo sensacional hoje, como tem sempre sido, graças a Deus. E agradeço você estar sempre aqui acompanhando esse podcast. De cara, já vou pedir para você se inscrever no canal, tá? Isso me ajuda muito. E já deixa um like no vídeo também, tá bom? Abaixo aqui na descrição, já vou deixar o contato desse convidado de hoje e o contato dos nossos patrocinadores, tá bom? Quero que vocês deem as boas-vindas para esse cara aqui, Thiagão, meu irmão. Deus abençoe, oh, mano. Sempre, cara. Tamo junto. Obrigado. Prazerzaço ter você aqui. Prazer, mano. Meu, falaram que ia ter um comes e bebes, um negócio. Eu parei o carro aí na frente. Ah, então, cara. O cara é. Eu vou falar aqui ao vivo, cara, pra ele se envergonhar cada vez mais. O cara tá trabalhando com umas iguarias. E falou assim, Renan, o dia que eu for lá, você vai ver. Você vai empatufar de tanta coisa. Chegou de mão vazia. Gente. Mas a ideia era essa, né? Porque daí se eu trago, não convida mais. Entendeu? É a desculpa. É a mesma coisa, né? É lógico. Irmão, quanto pessoal que tá em casa, cara? Fala aí. Esse Thiago, cara, você é daqui de Guará? Você é nascido e criado aqui? Quantos anos você tem hoje? Hoje, 39. 39, bem vivido, né, irmão? Putz, morrer amanhã, nossa, tá de boa. É verdade. Eu queria que você contasse, Thiagão. Eu curti muito. Pra essa galera, cara, que a gente montasse uma linha do tempo, de verdade. Beleza. O Thiago jovem lá, adolescente, nós conhecemos faz muito tempo, né? Bastante. Deve ter uns 20 anos, já, eu acho. Ah, por aí. Por aí, né? Mas era bem novo, né? Bem novo. Era bem novo, cara. Vamos começar nessa época aí, pô. O que, cara, me chamou a atenção, que eu lembro de você, é que seu pai ganhou na Mega Sena. Duas vezes. Duas vezes pra começar. Duas vezes. O mesmo número, você sabe ou não foi? Cara, o número que você fala de valor? Não, o número que ele jogou do... lá, foi bolão? Cara, na verdade, naquela época, isso aí eu tenho um amigo também, tempo, que hoje ele tem aí, tá no grupo aí do pessoal das lotéricas, né? E ele tinha um sistema, assim, era uma parada que tinha um... Como é que eu vou explicar pra você? O computador fazia os jogos, né? Entendi. Então o computador fazia os jogos, você tinha uma probabilidade de acerto legal. Mas hoje isso não acontece mais. Uhum. Eu acho que a caixa foi amarrando. Mas é legal, é uma parada que... Não era... Às vezes eu até pergunto ele, meu, será que não tem maracutai nisso aí? Não, não tem, entendeu? Não tô puxando sardinha pra caixa, não. Claro. Mas assim, o negócio... Ele já foi auditor dos sorteios. O negócio é não, real é mesmo. Não, é certinho. Você tem que ter sorte, cara. Daí entra muito, falando em loteria agora, esse assunto, entra muito, às vezes você vê aquilo de... Ah, puta, aquele político ganhou não sei quantas vezes, né, cara? O cara ganhou. O cara vai lá e ele compra o bilhete, né, velho? Entendeu? Pra lavar o dinheiro. Entendeu? Entendi. Né? Aí que tá. Aí que tá. Então, por isso que o cara ganha 500 mil vezes. Entendeu? Então, é uma pegada que a pessoa, ela, né? A gente sabe, também é outro assunto aí que a gente vai entrar com certeza, sim, política, mas a gente sabe que você ganha o bilhete, é uma pessoa humilde. Pô, você ganhou seus 500, 1 milhão, não sei. De dentro da caixa, ou alguém ali tá rodeando ali, alguma coisa desse tipo, pega e já compra o cara. Não, fala, meu, tem uma pessoa que ele paga o dobro, quer vender o bilhete? E assim vai, cara, entendeu? Ah, Thiago, você tem certeza disso daí? Certeza a gente nunca tem de nada, só da morte, né? Exatamente. Que um dia vai chegar. Então, é... E como é que é, irmão, pra você... Porque assim, cara, deve ser o desejo de muito cliente, né? Ganhar na Mega, ainda mais duas vezes. Duas vezes, foi você grupo, você tinha uma situação financeira já bacana? Tinha, época, meu pai, meu pai a vida inteira foi empregado. Era mecânico, né? Eu, muito burro quando moleque, não segui, sério, a profissão. Sério? Ah, moleque, cara. Moleque, só fiz merda. Entendeu? Não tem nem vergonha de falar, não, porque eu fiz. O importante é o que eu sou hoje, tá ligado? Isso, exato. Entendeu? Então, já meu irmão seguiu a carreira da parte da mecânica, mecânico, empresário, e seguiu a vida aí, tá bem, graças a Deus. Que legal. E eu, minha praia foi, tipo, mais comunicação, sempre gostei de comida, tanto que cheguei a fazer outras coisas com comida, uhum, que você sabe.
já diz hoje, mas é uma coisa que meu, difícil cair a ficha. É mesmo. Pelo menos eu via muito da parte do meu pai com isso, tá ligado? Então, assim, você tem. Meu, só ganha quem joga. Não adianta, entendeu? Eu pegar e. Puta, eu tenho um sonho de ganhar na Mega Sena. Você joga, não, então esquece. Acabou, não vai realizar de. Vai realizar nunca. Entendeu? Então é, joga na Mega Sena, compra os Vale Cap da vida, faz o que você achar de melhor, que uma hora a sorte vai bater, cara, na porta, entendeu? Que doideira. No dinheiro cai do céu. Você pode estar trabalhando, lógico, mas você tem que jogar, você tem que. Em alguma coisa você tem que. Cara, eu penso muito, cara, assim, que as pessoas são movidas de algum. As pessoas, elas se enchem de uma energia e são movidas de algum propósito. Sim. Qualquer um que for. Então, você tem que sempre estar sonhando, cara, entendeu? Porque a gente sabe que não é fácil, né, meu? Então, quando ele ganhou a primeira vez, eu fui o último filho a saber, não sei porquê. Mentira, irmão! Ah, ninguém não queria contar, né? Imagina! Caramba! Tinha meus 18. Nossa, tava voando. Ah, não, daí que eu decolei mesmo, sem roda, entendeu? Eu lembro que na época você teve um... Nossa, eu trocava de carro. Trocava de carro, né? Mas você teve estilo, Maréia. Maréia, caminhonete, Corsa. Acho que foi Maréia que eu lembro. Santana. Na época era carraço. É. Na época era nave. Jesus amado, né? Que da hora. Alegria, mano. Do Maré quando você compra, quando você vende, ele, né? Duas alegrias. Só Jesus. Tem um amigo que fundiu, quebrou a mocinética dele descendo o instituto ali. Meu Deus. O Felipe Moreno, você sabe quem que é. O seu primo, ele ou não? Amigo, tava amigo. Até aí, mora em Ribeirão hoje, tá bem também. E quebrou, cara. Ligou pra mim de madrugada, imagina, deu, ó, quebrou a mocinética. Meu Deus. Mas conseguimos pegar e Tiagão, socorrer. Esse podcast aqui, cara, ele acontece graças a alguns patrocinadores e apoiadores. Legal, Inclusive, o pessoal que tá em casa aqui sabe do que eu conto, que esse podcast ele começou lá atrás, 2 anos e meio já, olha isso. Caramba, passa por E o cara que plantou a sementinha no meu coração foi esse cara que tá aqui hoje. Então, graças a Deus e a ele que todo mundo, né, tem essa repercussão que a gente tem aqui hoje. Então já deixo meu muito obrigado aqui publicamente. Irmão. Que isso, cara. Tamo junto. E hoje eu tenho alguns patrocinadores, assim como você foi lá atrás. Sim. Hoje eu tenho o Terraço Pizzaria e o Mercadinho Terraço como parceiro nosso aqui. Obrigado aí, o Nelson. Tem o contato dele aqui embaixo, tá bom? Quem precisar aí comer uma pizza, precisar de uma bebida, que o Nelson agora tá virando uma distribuidora lá no Pedregulho, lá, viu? Né? Perto da sua casa? Exatamente. O cara tá um bicho. Ah, sempre foi forte, né? Eu tenho saudade daquela pizza que era lá em cima dele, viu, cara? Cara, é diferente. Começou ali, né? É, ali era top. Ali era um negócio diferenciado, mano. Eu tenho também, meu irmão, o pastel do Zapa, cara. Eleito o melhor pastel da cidade. Conheço. 2022, 2023. Cara, 2 anos seguidos tá liderando esse topo de pastel, o melhor pastel da cidade, sem dúvida. A Navalhada também, grande parceiro nosso, Navalhada dos Melhores Cortes. Inclusive, o meu convidado ganha um corte lá, tá? Ah, é? Pode passar lá e quem tá assistindo ganha 20% de desconto em qualquer corte. Legal. Piercing e tatuagem também, do meu amigo Gnomo, também o Thiago. Então, quem tá assistindo esse podcast aqui ganha 20% de desconto em qualquer tatuagem que tá querendo fazer lá com o Thiago. Tudo bem, pessoal? Outro parceiro nosso é a Valdívia. Valdívia tá com a gente desde lá de trás, cara. Daniel figura, né? Danielzão também, meu parceiro, um dos melhores doces, inclusive pro final de ano. Agora ele faz um panetone recheado. Se encontrou, né, meu? Eu lembro do Daniel, ele me atendeu quando ele trabalhava lá na Atlântica, uhum. Que hoje não é mais, né? A Ambev veio aí e assumiu a parada, uniu tudo e a Atlântica não assumiu, né? Porque o pessoal entende mal aí. Mas veio e a Atlântica continuou, que são os donos lá, o Edson, uhum. Mário e tudo mais, o pessoal lá. E o Daniel trabalhava lá, cara. Isso mesmo. E saiu pela porta da frente. E que legal isso, acho que é o mais importante. Mais trabalhar importante. No lugar, sair pela porta da frente. E se encontrou aí na sobremesa, no brownie dele, nas coisas, petit gâteau. E, nossa, acho que ele atende todo mundo, né, meu? Cara, todo mundo. Ele tá lá no café também, vendendo lá as coisinhas dele. Ele, cara. Ele é todo estabelecimento aí, ele tá lá junto. Ele, cara guerreiro, rapaz. Um abraço pro Daniel, guerreiro. Cara, um grande parceiro meu também é a Carrec. Carrec hoje é uma das maiores produtoras aqui da região de vídeo, onde oferece toda imagem e áudio de qualidade. Então, aqueles vídeos que você tá precisando fazer de drone, com uma câmera top, com um estabilizador, com tudo de qualidade. Com certeza pode falar com a Carrec. Inclusive, quem está assistindo aqui quer fazer qualquer tipo de produção.
E a Carrec faz desde câmeras tops até de celular também. Olha só. Sempre com qualidade. Está oferecendo 20% de desconto para qualquer pessoa que está assistindo esse podcast e está querendo fazer alguma produção. Essa parada de drone tá em alta, né, cara? Tá em alta, cara. Tá em alta. Da hora, deve ser um raio pilotar um trequinho daqui. Irmão, eu pilotei algum já, cara, e é sensacional. É muito divertido, cara. Meu cunhado tinha um, mas tinha que ter um dedinho muito levinho, né? Então, o problema é o preço, porque se der ruim naquilo ali, já vai embora. É. Misericórdia, cara. É isso aí mesmo. Paulada, né, cara? Tiagão, fala uma coisa pra mim, cara. Seu pai perdeu tudo a primeira vez? Perdeu? De grana? Não, investiu. Tudo. Fez dinheiro. Fez. Se desse na minha mão, eu tinha perdido. Já acabou indo tudo. E aí, qual que foi esse período, cara, de ganho? Foi um ano. Que é isso, cara? Não deu nem pra gastar um primeiro. Mas, cara, se você for ver, ele jogou a vida inteira, cara. Sério, mano. Eu lembro de uma vez na oficina, ele tem, acho que é lotomania, que você tem que acertar todos os números. Isso. Se você não acertar nenhum, você ganha também. Ele acertou um número. Eu lembro, se eu nunca vou esquecer. Puta, ele ficou louco. Não, cara, a sorte já tava rodeando. Daí teve uma época também que ele, coisa do baú da felicidade do Silvio Santos, também ele foi contemplado, daí foram em casa, daí ele ia ter que ir para São Paulo participar. Olha. Daí eu não me lembro depois o que aconteceu, se ele ficou numa fila de espera, de chamar, para aqueles roleta, fala roleta, essas coisas tudo do Silvio Santos que deve existir até hoje. E depois veio a Mega, cara. Veio as duas vezes e deu, comprou patrimônio para os filhos. Ajudou bastante na empresa, que, né? E depois o meu irmão deu continuidade disso daí. Daí na segunda vez ele já tava mais de boa. Aí mas ficou só pra ele, velho. Não, nem só pra ele, mas assim, cara, e meu, ganhando loteria andava de Fusca, cara. Assim, cara, eu não desmerecendo o pai de ninguém. Até o seu que conheço, lógico. Mas, cara, pessoa humilde pra caramba, o meu, viu, cara? Assim, Fusca, andar de macacão, que eram valores que eu não entendia na época. Porque os meus valores, o que que era? Amigos, mulher, gandaia, dinheiro e achar que a felicidade tava na rua, não dentro de casa, tá ligado? Acabou, irmão. Eu queria muito, Thiagão, de verdade, do fundo do meu coração, cara, que você passasse pro pessoal que tá em casa isso que a vida te ensinou depois de anos. É, com bastante dificuldade. Com bastante dificuldade, cara. Thiago daqui de Guará, alguns até, Thiago Batoré, que eu tinha apelido. Eu ia falar agora. É, pode ficar repetindo muito. Melhor. O combate aqui é alguém que ele é tá louco? Eu veio, nossa senhora. Não, mas graças a Deus saí pela porta da frente aqui da cidade. É lógico, a gente não, nem Deus agradou todo mundo, cara, nem Jesus. Normal. Eu também não tô preocupado em agradar. E uma coisa que tá em você enraizada, irmão, é a verdade, né, cara? Cara, você eu tento sempre... fiz merda mesmo, eu sou o meu jeito. Você tá entendendo? E o que eu posso passar pra você que tá aí, cara, é que a vida ensina. Você tá entendendo? Uma hora ou outra a conta chega. Uma hora ou outra não adianta. A conta vai chegar. Você pode achar que você é o foda, que você é o bonzão, que você é o cara, mas você vai tomar uma rasteira, você vai ver que você é um merda. Entendeu? Você foi esse cara lá atrás, irmão? Fui. Um bosta de cara. De nariz em pé. Eu não digo muito nariz em pé, porque, cara, o que era meu era de todo mundo. Você tá entendendo? Então eu era um cara muito mão aberta. Eu acreditava, eu pagava, eu tinha dó das pessoas. Não é mentira não, tenho certeza que depois o pessoal que tiver... Vai ter alguém falando isso aí. Então eu era um cara que pra mim tá tudo festa. E a vida foi me cobrando isso aí, cara. Você é um cara de balada, você era? Muito. Saía de... Meu, eu não parava em casa. Minha mãe falava, quer esconder dele, fica aqui em casa. Cara, não é, meu. Você é moleque, você tendo grana. Isso. Brota mulher, brota tudo. Você entendeu? Vou falar que, eu não sei, dispara. Hoje em dia deve estar até pior essa pegada, não sei. Mas hoje em dia é outros valores também, né, cara? É uma geração meio esquisita, eu acho, tá ligado? Então, na nossa época, que é aquela parada, vamos rachar no campinho, vamos não sei o quê. Época boa. Meu, essa molecada de hoje não sabe o que é isso. Não sabe. Entendeu? Você voltar de casa, do bairro, de madrugada, a pé cegado. Hoje em dia, se você não for assaltado, é uns 20 nós que pedem alguma coisa pra você no caminho. Entendeu? Por quê? Porque é isso aí que tá hoje, a sociedade, sabe? A gente pega e... O mundo é outro, né, irmão? É outro mundo, cara. Eu falo pra minha mulher que vai acabar em apocalipse zumbi. Tipo isso. É, eu acho. A Covid veio aí, foi uma coisa meio de louco. Ninguém acreditava que ia parar o mundo. E a música do Raul Seixas já falava, né? O dia que a Terra parou, meu irmão. Quem acreditava que ia parar? Ninguém. Fala pra mim. Ninguém. Entendeu? E o negócio parou e todo mundo dentro de casa... Muitas famílias se desfazendo, porque a pessoa não estava preparada. Você é um cara que, não sei, você atua nessa área de conselheiro. Opa. Você é foda nisso aí, viu, galera? Quem não sabia dessa do Renan aí, tem uma bagagem fodida.
E, meu, o pessoal não estava preparado, cara. Não mesmo. Então, não. Ficar dentro de casa, esposo, a mulher, os filhos, cachorro, periquito, papagaio, pau comia. Daí o que acontecia? Divórcio. Acabou. Ou ainda mais um filho chegando. Também. Tipo isso. Né? Mas é, você vier com algo, né? Com pelo menos o pessoal com responsabilidade legal. E quando não vem? E aí? E os cachorros? Você pega aí na época. Eu até tenho lá uma parceria com a Marli, do Projeto Boni. Muito legal isso, cara. Né, cara? Ajudo sempre que posso e tal. Faço bingo, faço as paradas e tudo mais. Ela fala, meu, na época da pandemia todo mundo adotou. Agora acabou a pandemia, o pessoal abandonou os cachorrinhos pra rua, cara. Olha isso, cara. Você tem uma história de um cachorro, não precisa nem ficar falando. Meu Deus do céu. Cara, que a pessoa... Meu, eu tava voltando de Cunha ontem, de Paraty, passando em Cunha naquela serra lá, eu vi um cachorrinho na estrada, saca? Parei o carro e falei, eu vou levar. Não acredito. Não, vai escutando. Eu vou levar. Cara, quando eu voltei, tinha uma porteira e o cachorro não tava mais ali. Daí, eu falei, meu, acho que o cachorro tá dentro dessa porteira aqui. Entrei com o carro. Quando eu entro, irmão, tinha uns 30 cachorros, acho que era tocaia dos cachorros. Vieram pra cima de mica, latindo, correndo, velho. Você acredita nisso, cara? O pequenininho era pra chamariz ali, velho. E eu correndo, cachorrada correndo. E os cachorros tudo treinado, né, meu? Os caras no meio do mato, pula cerca. Pô, pra você passar uma cerca, é uma luta. Tá entendendo? Os cachorros passando o vão da cerca. Os caras trazem o cachorro treino o dia inteiro, isso aí, cara. Meu, correndo atrás de mim na pista, velho. Cara, eu falei, meu, cara... E você sozinho, irmão? Cara, eu não sabia se eu xingava. Não, tava um parceiro comigo. Eu não sabia se eu xingava. Tava o Dudão, amigo meu, irmão. Um beijo pra ele, do Cantinho da Esfirra. Ô, oh, top. E meu parceiro, meu sócio aí, nessa empreitada que eu tô nova. Da hora, entendeu? Tá, me ajuda pra caramba, é muita diversão. Cara, os cachorros muito loucos. Falei, cara, eu fui ali pra socorrer um cachorrinho com dó e ver uns 20. Cara, vieram uns 20, não tô mentindo. Que isso, cara. Começou a brotar cachorro da terra. Correndo atrás assim, falei, puta, fodeu. Corre. Corre. É foda. Irmão, que loucura isso. Não, foi loucura, loucura. Ontem isso. Ontem, e um carro, meu, daí eu vindo aqui na estrada de Cunha, perigosa, viu, cara? Tem pessoal que, com mão, né? Que anda aí pela estrada de Cunha direto e quando chove, toma cuidado, cara. Tinha uma Duster. Parada assim no barranco, parecia uma vaca. Porque vaca que fica no barranco, sim, né, de lado. Cara, o carro aparecendo assim. Falei, cara, daí o Duda ficou com medo. Voltamos já à noite. Cara, o que aconteceu e tal? Cara, será que tem alguém no carro? Será que é armadilha? Falei, meu, vambora. Cheguei no posto de base. Tudo apagado. Tava lá o casal de São Paulo. Se perdeu na curva, velho. Entrou no morro. Sorte, o carro não capotou. Que loucura. O carro ficou lá. Ficou lá. Tava esperando o seguro. Vim, guincho, e lá retirar o carro do cara. Mas ficou assim no barranco, velho. Sabe essas vaquinhas que você vê na estrada? Que eu sempre tinha uma curiosidade, sim, de saber como é que elas ficam. Como que elas ficam em pé. É. Meu, ficou assim a Duster, cara. No meio do mato, Renan, alta assim, cara. Eu olhei e falei, não é possível, cara. O cara, meu, o cara contando lá pra gente como é que foi pra sair, a moeda sair do carro, foi uma luta. Cara, graças a Deus, não. E não tinha um arranhão, graças a Deus. Olha isso, cara. Mas a estrada é perigosa, o pessoal tem que tomar cuidado, né? Tiagão, fala. Então, assim, cara, você. É um cara que você acabou de falar que você saiu de Guará. Saí de Guará. Teve um motivo a sua saída? Meu pai faleceu, eu, cabeça fraca, tinha algumas amizades, não vou pouco minha amizade, que eu acho que 10, né? A gente tem que assumir os erros. E eu acabei indo pro litoral, cara, fui pro Ubatuba. E o Ubatuba foi a hora que virou a chave da minha vida, meu irmão. Foi a primeira saída sua, de sair de Guará pra Ubatuba. Mas você já tinha... Não, já tinha rodado o Brasil, mas assim, de sair com a mochila nas costas foi a primeira. Eu tinha 21 anos, 21, 22 anos. Mas tinha destino, já sabia, não, o que ia fazer. Fui. Como é que foi? Só tinha uma casa de um chegado lá, um conhecido, que eu fiquei umas semanas. Depois comecei a correr atrás de trampo. Ah, mas irmão, pelo amor de Deus. Tomar. Depois eu comecei a correr atrás de trampo, tá ligado? E daí foi, cara, a hora que foi o que eu separei as coisas, tá ligado? Como é que foi? Como é que a vida foi ensinando seu irmão? Cara, os perrengues, né, velho? Entendeu? Meu, eu assim, não tenho vergonha de falar, não. Falo pô, em casa, vocês já cometeu com a telatinha, meu irmão. Sim, pô. Pra quem saiu de Guará com o pai ganhando 12 anos na loteria. Por quê? Porque acha que é o dono do mundo. E eu, cara, uma coisa que me aborrece muito, que eu sou julgado por algumas pessoas da minha família até hoje por causa disso aí. Não que hoje eu me preocupo, mas me aborrece. Porque tudo passa, cara. Eu tinha 21 anos. Você entendendo? Não, quem é o que... mesmo, Thiago. Cara, quem que não errou na vida? Quem que não fez uma cagada? Fala aí pra mim aí no podcast, escreve aí. Eu nunca fiz. Você tá entendendo? Difícil. Quem que não fez, então a galera se apega muito nessa parada que a vida me ensinou. Ninguém mais, tá ligado? Então, quando eu fui pra lá,
não tinha onde morar direito, consegui comer uma pousada. Até esse tempo atrás eu passei lá, cara, no Calu. Passei, emocionei, cara. O cara da pousada, se eu não me engano, é Carlos o nome dele. Uhum. O Carlos ou Mário, não me lembro direito. O cara me acolheu e eu morei na pousadinha. Pousadinha simples, sabe? E eu morei não em Batuba, isso já lá pro lado de Caraguá. E você chegou, abordou o cara e falou, ah, tô passando por não, isso aí. Não, eu fui lá e ele alugava. Daí eu tinha dinheiro de um mês. Falei, cara, acho que eu fiquei quase um ano. Que isso, cara. É. Mas eu me virava. Uhum. Trabalhei de ajudante do ajudante, servente. Meu Deus. Peguei latinha na rua. É, e foi a hora que virou a chave, por quê? Porque daí foi. Eu não tinha telefone na época. Já existia o celular, mas eu não tinha mais. E na pousada tinha um telefone fixo. E o cara cobrava por ligação. Caramba. E eu não tinha grana. Mas o cara viu tanto meu perrengue que ele pegou e falou: meu, pode ligar. E foi quando eu liguei pros amigos, cara. Liguei pra 4. Pra pedir uma ajuda. Pra pedir... Esse eu tenho certeza que vai ajudar. É, vou ligar pra esses 4 que sempre tava comigo quando eu tinha dinheiro. Tava comigo, saía comigo. Paguei, né? Várias coisas. Pô, até roupa. Roupa, até roupa. Para, entendeu? Mas enfim, os 4 não puderam me ajudar, tá ligado? Nossa. Ele foi um murro na cara, velho. E você sozinho ouviu um negócio de ser que você ouviu? Murro na cara. Não, né? Até tinha uma namorada da época que ela foi, ia pra lá, voltava e tal. Mas é. Foi um murro na cara aquilo ali pra mim, cara. Aquilo ali pra mim desligou. Acabou. Tô sozinho. Não é, eu vi que... E aí? Cadê o Thiago? O telefone não parava. Cadê o Thiago que a galera, vamos sair? Cadê o Thiago que passaria fazendo via sacra na cidade e não cobrava um real de gasolina pra ficar buscando e levando? Cadê o Thiago? Nossa. Tá ligado? Então, que aí isso? Foi a hora que... Foi da pior forma. É, não, foi. Pra mim foi, cara. E aí, irmão? E nisso aí... Cara, daí vambora, levanta a cabeça, trampo, daí que foi a que Deus pôs a mão, acho, né, velho? Eu sim, virei assessor parlamentar, fui trabalhar dentro da Câmara Municipal. Que história é essa, irmão? Essa eu quero ouvir. É, cara. Porque essa história é bacana. Da onde surgiu? Que porta que foi essa que abriu? Cara, uma irmã minha, né, é que eu sou um filho adotivo, né, tenho a minha família daqui, de coração. Minha mãe é prima da minha mãe biológica, né? Isso é muito louco, né, irmão? É, de verdade, muito louco, história muito louca. E a minha irmã, de parte de sangue, ela conhecia o pessoal na Câmara, ela trabalhava na prefeitura na época, e ela, cara, me apresentou. E na época o vereador foi com a minha cara, gostou e tal, ele tava precisando mudar um pouco o quadro dele ali de assessor, galera de chefe de gabinete e tal, o cara me deu oportunidade, cara. Daí foi a hora que eu decolei. E você teve alguma experiência no que você ia fazer? Eu... Nada, fui no escuro, na cara e na coragem. E você falou isso pro cara? Não, cara, não sei de nada. Vamos... Porque você é um cara que... Não, vamos se virar, né, meu? Dá um jeito, irmão. É. Você tira leite de pedra. É, mais ou menos. Mas assim, me virar e fui indo, cara. E com isso foi abrindo porta, tá ligado? Foi abrindo porta, fui conhecendo, meu. Daí eu comecei. Entendeu? É almoço com deputado, almoço com... Salário é mala? Cara, na época nem era, de verdade, porque, assim, não vou dizer que aqui em Guará exista isso, tá? Mas muitas vezes, dependendo do município, para você ter um quadro maior de assessores... Você divide a verba, né? Deputado faz isso, né? Deputado, ele recebe lá, um exemplo, 100 mil. Ele pode pagar 100 mil para um assessor ou pagar 1.000 para 100. Entendi agora. Entendeu? Então eu divide, então não era mais pra mim ali, cara. Pra quem tava na merda. Nossa. Entendeu? Tava porra, voando. Carro da Câmara, tudo, meu irmão. E já tava com um lugar bom pra morar? Não, continuava morando lá. Entendi. Na pousadinha. Daí depois que eu arrumei uma casa e tal, e fui indo. Mas eu continuava morando na pousadinha lá. Como é que foi, irmão? O que você fazia nessa época? Cara, na parte da... Quem que você conheceu? Cara, na época... Bastante gente assim, ó, o Bertaioli, não era nem prefeito de Mogi ainda, eu conheci ele, ajudamos na campanha dele. Ajudamos na campanha, na primeira campanha dele, eu fui lá trabalhar pra ele, ajudar ele. Caramba, sem cara. Cobrar, sem pedir nada, cara, fui lá ajudar. Entendeu? Porque o vereador que eu trabalhava com ele tinha uma parceria com o Bertaioli, com o Junji Abe, que é um japonês lá de Mogi também. Puta, um abraço pra ele, forte. Não sei se tá ainda na política, porque eu me desvinculo, né? Meio que sai fora faz um tempo de política. Uhum. E a gente, o Bertaioli, Kassab, depois eu tive a oportunidade de reencontrar o Kassab aqui na casa de uns amigos aí. Eu fui no almoço, o Kassab tava. Lembrou então, de você?
Ah, não lembra, né, meu? Imagina. Muito tempo, né, irmão? Muita gente, né, cara? Imagina mesmo, cara. Putz. Que loucura. O cara foi, na época ele era prefeito de São Paulo. Olha, cara. Tava fundando o partido dele, que é o PSD. PSD. Ele tava fundando e teve o do uma festa em Taubaté e eu fui nessa festa. Chegou de helicóptero, cara. Nossa, bala, né? Daquele jeito, tem cara. Bala, vai. Caramba, mas daí, cara, conheci, por exemplo, prefeito de Jandira, prefeito, nossa, conheci bastante gente boa, cara, da política. E assim, reuniões que eu sentava no cantinho, quem era eu, né? Era o extintor da sala, né? Quietinho, tá ligado? E ficava ali prestando atenção, tá ligado? Uhum. E os caras falando de política ali, eu pude aprender pouquinho, bem pouquinho de política, velho. Uhum. Então hoje, eu acredito nisso, que eu posso dar uma força para um futuro candidato, para alguém, perto de tudo que eu vi ali. A pouquinha experiência que eu aprendi na parte do ramo da política. Que período que teve isso aí, irmão, essa convivência aí? 2008, 9, 2008 até 2012, por aí. Caramba, cara. Foi bastante tempo até, irmão. É, bastante tempo. E aí foi o Batuba, né? Batuba. Como é que você saiu de lá? Conheci uma moça no meio da política e fui para São Paulo. Aí começa outra história. É outra história, né? São Paulo é loucura. Caramba. São Paulo, fui morar em Pinheiros, bairro Nobre, mas fiquei pouco tempo. Caramba. E depois fui morar no Parque Novo Mundo. Terminal de cargas ali, favela. Marconi, verdade, sabe aquele, irmão, funk da Marconi? Uhum. Eu cheguei no baile. Mentira. Na Marconi, cara. Baile de Fafu, e, cara, loucura. Loucura, irmão. É outro mundo, cara. Favela é outro mundo, cara. Que isso, cara. Periferia, né? Vamos falar favela, que é favela. Vou ser bem sincero, cara. Nunca tive oportunidade de entrar numa favela. É loucura. Mesmo, não, cara. E é tudo no respeito mesmo, tá ligado? E você conhece, chega. Eu tive a oportunidade, que foi até bom no momento, de conhecer os cabeça. Uhum. E eu tinha uma moto boa, né, cara, na época. E com isso eu fui conhecendo os cabeça e peguei. E meu, você consegue transitar com mais tranquilidade. Isso, porque é, você mora num barraquinho, sem porta, sem portão, só a porta, tá ligado? Sua casa. E com que segurança que você tem. É assim que você morava lá? É, eu morei lá. Caramba, você foi pra São Paulo fazer o quê, irmão? Fui por conta dela, da parte da política. Daí eu ainda continuei recebendo pela Câmara de Ubatuba por alguns meses. Aí cortou. Daí eu trabalhei de manobrista. Tem que se virar, né, irmão? Manobrista. Num restaurante? Não, nesses hotéis de... hotel não, né? Prédio comercial igual aqui. Trampei de manobrista. Pegava Jaguar, Porsche. Puta merda, né, velho? Vai ralar um carro desse. Que isso, cara? Trabalhei, daí depois disso eu fui trabalhar numa empresa de joias. De lá eu fiz contato até com os Finger aqui, com o Nene, com o Charles, que eu trabalhava na empresa de joias, e até fiz contato, na época até eu falei com o Charles, pô, Thiago, lembrou de mim, né, que a gente se conhecia, pô, não sei o que, tá bastante tempo isso. E depois disso eu fui trabalhar na VAPT. Quando já ouviu falar? Não. VAPT Filmes. Filme faz... Cara, é uma empresa de grava. Tá ligado? É trampa pra Land Rover, Porsche. É uma empresa que faz os comerciais. Daí eu comecei a entrar no mundo dos artistas, cara. Que é isso? Ai, que vida louca, né? Cara, olha de onde nós estamos saindo, galera. Saímos aqui de Guará, pá, Catolatinha, Ubatuba pro São Paulo. Artista agora. Dos artistas. É, cara. Eu trampava lá na produtora do Celso Russomano. Tá. Essa VAPT é do Celso Russomano? Não, eu acho que ele, não sei se tem uma parceria, cara. É do Edgar. Cara, meu, pensa num cara humilde. E podre. Milionário. Milionário, imagino. Tem uma empresa legal pra caramba. Cara, tá ruim de cliente, imagina. Não, meu, eu participei de uns comerciais. Daí eu comecei a me interessar, de falar, meu, eu vou fazer um curso de publicidade. Não, de filmar? De filmar. É, não sei como é que fala. Você desculpa, viu, galera? Videomaker? Não tem muito... Como é que é o nome do seu ministro? É isso aí, né, irmão? Filmmaker. É, esse negócio aí. Eu ajudava nos cabos, carregar cabos, cara. Daí depois eu comecei a dirigir a van, que eu tinha habilitação. Comecei a dirigir a van pra galera. Daí depois comecei, meu, cada filmagem que eu participei, loucura, as filmagens, artista. Vi Supla, tá ligado? Supla, teve uma comercial com Supla. Cara, não vou lembrar de todos aqui, mas tinha uma galera legal.
Uma pessoa bacana. Que da hora, irmão. Que experiência. Experiência, de vida, não, cara. Nunca. Não, eu queria fazer. Daí até conheci um cara, o Limão. Ele e tem o irmão dele. Cara, ele que era o cara que gravava pro Lata Velha, do Luciano Huck. Mentira, irmão. Ele que era o cameraman. Olha isso, cara. Conheci ele, daí ele me deu um apoio. Falou, meu, pega, faz isso. Daí ele, que na época eu era mais fissurado em futebol. E ele falava, meu, você pega um crachá, você consegue um crachá de imprensa, você entra nos jogos todos, cara. Falei, puta, é isso que eu quero. Estourei. Estourei, vou pros jogos, assistir jogo, nunca, morando em São Paulo, nunca fui num jogo, nunca... Que isso? Vai ser agora. Vai ser agora. Mas aí, cara, surgiu uma oportunidade de trabalhar, nossa, minha vida é louca. De cuidador de idoso, velho. Não acredito Juro nisso. Por Deus. Surgiu uma... Você tá ouvindo? Meu irmão, vou falar uma coisa pra você, cara. Cara, tudo bem, eu... Bicho, eu respeito muito quem tem diploma, velho, mas eu, a bagagem de vida minha não é todo mundo que tem, não. Custou caro. Cara... Eu... Caramba, irmão, eu tô chocado, cara. Eu lembrava tudo isso aí. Mas é bom relembrar agora. É, gente, bate-papo, quando você ir em casa, você não vai mais, né? Eu vou, preciso ir lá. Tá devendo. Gente, esse, vai, cara, viu, esse cara cozinha. Quebra o galho, quebra o galho. Não quebra o galho, ele quebra uma árvore. Daí, cara, eu fui trabalhar de cuidador, daí foi a hora que eu dei uma... Daí eu decolei demais. Sério, irmão, por que você decolou? Porque eu caí, cara, o primeiro pessoa que eu fui cuidar sem ter noção nenhuma de nada foi do seu Pietro Candreva. Sabe o jogador Candreva da Itália? Era sobrinho do cara. Que é o ponta, acho que direita da Itália, da seleção da italiana. Onde esse cara achou ser, irmão? Então, cara, o que aconteceu? A minha namorada na época, ela... É a mesma que tirou você de Ubatuba. É a mesma que tirou de Ubatuba. Ela trampava pra família, pra uma das filhas desse cara, desse senhor. Cara, eu acho que é uma falta de respeito com esse senhor, entendeu? E esse senhor ficou, adoeceu. E as filhas queriam uma pessoa, mas tinha que ser um homem para aguentar o peso dele. Era um senhor italianão, gordinho e tal. Chato de certo, hein, irmão? Cara, ele tinha os probleminhas dele, assim, mas eu me dei bem com ele. Eu fiquei, cara, um ano com ele. Ele faleceu comigo. Hã? Faleceu comigo. Comigo. Que isso, irmão? Daí, cara, sabe, pra você ter uma ideia, sabe essa cúpula da Basílica? Opa! Aquela meio verde? Ele foi o cara que doou aquilo ali pra Basílica. Mentira. Não tô mentindo, velho. Pelo menos são bocas dos filhos dele. Aquela parada verde que agora tá tudo suja lá, sim, e tal, tem que lavar. Ele que fez a doce. Ele era professor da USP. Ela bancou aquilo lá. Ah, é, dono de prédios em São Paulo. Que isso? Aí eu vi que eu sou pobre, meu irmão. Né, todo o respeito, cara. O pessoal aqui em Guará tem um carrinho mais ou menos, tem uns três boletos dentro de casa e acha que tem o direito de passar por cima dos outros. Pô, o pessoal não tem noção que é ter dinheiro. Tem famílias ricas aqui, eu não vou negar. Tem. Mas... É duas, três. O resto é tudo quebrado. Sociedade quebrada aqui, velho. Sociedade falida em Guará. Olha que loucura, irmão. Entendeu? E o pessoal quer pisar nas pessoas. E acha que é mais do que qualquer um. Olha pra você. Hoje eu tô sócio lá da Ípica. E assim, lá é um lugar muito gostoso. Até faço um convite pra quem não conhece a Ípica ir lá conhecer. Legal. É um pessoal bem família e tal. Sabe? Mas você vê que tem um ou outro lá que, meu, passa do seu lado, olha na sua cara, cara. Que isso, cara? Cara, eu vou ser bem sincero. Só cumprimentar, você, cara. Ô, bom dia, boa tarde, boa noite. Isso aí, meu irmão, é educação. Cara, você entendeu? A gente abriu um café, né, cara? E aí, sábado, eu vou lá e fico lá no sábado. Entendi. É, eu vou lá todo dia de manhã e no sábado eu fico lá praticamente o dia inteiro. E aí, tem aí, cara, na hora que a gente tava fechando lá sabadão, cara, aconteceu a mesma coisa que você tá falando aí agora. Sério mesmo? E assim, cara, eu ali arrumando as coisas pra fechar, né, pra ir embora e tal. E passou duas moças e eu falei, cara, eu já vou ficar olhando porque elas vão cumprimentar, né? É. Cara, bom final de semana, boa noite, bom descanso. Não fala? Não fala, meu irmão. Que mundo que é esse que nós estamos vivendo, cara? Eu acho que isso aí foi uma coisa que foi se enraizando. São as pessoas, né, irmão? São as pessoas. São as pessoas, cara. Entendeu? Por isso que eu acho que é importante, o pessoal que tá em casa, né? Eu falei pro Thiago, o Thiago tem uma experiência de vida muito legal, pessoal. E eu bati nessa tecla do Thiago, falei, Thiago, vamos falar. Fala o que tá no seu coração, irmão, porque você é um cara de coração gigante, coração enorme, ajuda as pessoas. E, é, tem meus defeitos e também. O mundo, todo mundo tem. É, irmão. Cara, sou santo, não. Mas assim, uma coisa que a gente precisa fazer, cara, enaltecer os nossos valores. Sim, com certeza. É, falei isso no último podcast. O que nos preocupa, cara, é o barulho dos ruins. E sim o silêncio dos bons. Isso é que a gente tem que tomar cuidado, entendeu? Isso então os bons
que somos nós, me incluo muito nisso, né, cara? Deus sabe a bondade que eu faço e a sua também. A gente precisa falar. Com certeza. Precisa pôr a boca... Não, cara, uma coisa que eu levo muito assim, meu, não me meça com a sua régua, tá ligado? Então não adianta, cara, a pessoa quer achar que, ela, que você é igual ao outro. Cada um, cara, cada um... Meu, a sua verdade às vezes não é a minha verdade. E nem por isso. Tá tudo bem. Tá tudo bem, cara. Entendeu? Então, meu, às vezes, muitas das vezes, que eu aprendi, tudo aprendi na vida, não nasci sabendo de nada. Mas, cara, muitas das vezes, cara, é tão importante pra uma pessoa... uma TV, uma geladeira ou um carrinho velhinho ali, cara, que isso aí pra ela é o valor dela, cara. Já é a mega dela. E por que que eu vou chegar e vou falar lá, tá fudido, pra que isso, cara? E as pessoas são assim, velho, entendeu? E você vai olhar mesmo, puxar a vida da pessoa, a pessoa tá quebrada, você entendeu? Mete o louco pra cidade inteira, você tá ligado? Então, meu, pra que isso aí, o que que você ganha com isso aí? Nossa. Você entendeu? Hoje eu levo uma coisa muito assim, meu irmão. Cara, você quer falar mal de mim? Pode até falar, mas você é um cara puro? Você é um cara que você não tem nada? Você pode falar o que você quiser. Se você tem, meu, fica quieto, cara. Melhor, né? Todo mundo tem telhado de vidro, a gente vê aí, né? Sim. Todo mundo tem, não é verdade? Sim, sem dúvida. Todo mundo bota banca, né? Mas na hora mesmo de bater na mesa... Na hora de ligar pedindo ajuda, ninguém atende, né? Ninguém atende. Por quê? Entendeu? Porque não vai atender, porque só quer saber do lado bom. Entendeu? Então pra que eu quero isso pra mim? Tá ligado? Okay. E voltando a São Paulo, daí, cara, fui trabalhar com o seu Pietro faleceu, do seu Pietro, a família gostou tanto de mim que me puxou pra trabalhar pra um juiz e uma desembargadora. Nossa, daí eu fui vendo... Eu fui vendo quem tem dinheiro mesmo. Falei, daí é isso. Cara, eu fiquei quatro o que, anos... O é casinho ou era apartamento? Não, tem a casa deles, mas tinha o pai deles, que é o seu Murilo, Deus o tenha, cara. Aquele senhorzinho, eu gostava dele. Gostava, ele ficou comigo, a gente ficou quase 4 anos juntos. Uau, velho. Faleceu, eu já tava aqui em Guará, até tava no churrasco em casa, e eu tinha prometido pra mim que eu ia no velório. E o filho me ligou avisando, mas falou que não precisava vir, porque tem umas complicações e ia enterrar muito rápido. Eu já tinha tomado umas em casa, eu queria até pegar o carro, a Lu sabe disso. Daí a Lu falou, não, fica aí e tal. E o filho falou pra mim, não, Thiago, não se preocupa, a gente sabe como seu pai, como meu pai gostava de você e tal. Meu, sabe aquele avião do 14 bis que Opa. Tem na praça de Campo Bagatelle? Foi ele que fez. Mentira, cara. Juro por Deus. Foi ele que fez. Ele era artista plástico? Não, ele trabalhou na prefeitura, foi subprefeito. Pra você ter uma ideia, ele foi da época que o Olavo Setúbal, que é o dono do Itaú, pra quem não conhece. Entendeu? Depois o Olavo Setúbal sumiu a prefeitura de São Paulo. E o seu Murilo, ele, cara, ele dominava São Paulo. Pra você ter uma ideia, o Maluf trampou pra ele. Tá de brincadeira, cara. Sério. Morreu com 92 anos. Que isso, cara. Murilo. E eu entrei na família e, cara, o pessoal me abraçou. Não, você acaba virando tipo um filho. Não, né? Ia pra praia, eu ficava com o carro. Eu o Rogério, cara, cara, o Rogério, um abraço pra ele. Acredito que ele não vai ver esse podcast, que o cara vive num mundo totalmente diferente. Hoje eu acho que ele aposentou desembargador. Meu Tem Deus. A dona Lourdes também, que já era desembargadora, a esposa dele. Nossa, me tratava que nem... Um estilo de vida irmão, diferente. Irmão, eu sentava na mesa sem camisa com eles pra almoçar. Que isso? Eu ia pra praia, eu cozinhava pra eles sem camisa. Ficava na... Eu cozinhava, quebrava o galho, né? Fazia uma paeja pro Rogério. Olha lá, o camarão, as paradas. Meu, imagina, ele, amigo dele, tinha um austríaco amigo dele que ia. Um outro nível, velho. Pessoal culto, pessoal educado. Que não precisa ficar mostrando. Olha isso. Não precisa chegar na porta dos bares aqui de Guará, parar o carro na porta, tá ligado? O cara para o carro lá na rua de trás. Entendeu? Não preciso. Quietinho. Pra ter perigo também de ninguém riscar. Tá ligado? Pra quietinho lá. Entendeu? E eu fazia comida pra eles, cozinhava. Ensinei a família a fazer uma bacalhoada. Não acredito. Cozinhava com a família às vezes. Quando a gente viajava. A praia era onde? Batuba. Batuba? Uma casa de praia. E a filha tinha uma casa, cara, chama Lagoa Azul, não sei se já ouviu falar. Não. É um condomínio fechado por pesquisa aí, galera. Lá em... Fica perto de... Oh, meu Deus. Guarujá? Não, São Paulo. São Paulo, depois tem... É Bragança? Não é Bragança, é São Paulo... Branca? Ah, não sei o que, Branca? Não, tem ali o... Não, pra aqueles lados mesmo ali, tem uma cidade... Atibaia. Eu vou lembrar. Não, não é Atibaia. Atibaia é Bragança, é pra cá, vai pro lado de Minas. É, a Lagoa Azul é um condomínio de golfe. Eco. Pai, para tudo. Falar pra você, cara. Rogério, que me perdoe agora. É, tem tantos Rogério no mundo. Rogério, acho que ele tinha uma coleção. Ele tinha não.
Acho não, ele tem uma coleção de Mercedes. Mas não é essas Mercedes. De carro Mercedes, né? É, carro Mercedes. Mercedes antiga. De coleção ele tinha mais de 100 carros. Mentira. Juro por mentira. Tudo que é mais sagrado. Isso é mentira, isso é coisa mentirosa. Então tá bom. Mais de 100 carros. Mais de 100 carros. Carro. Mais de 100 carros. Que isso, irmão? Coleção, tinha umas coisas muito legais. Carro de verdade. Carro, pô, carro. Eu tinha que ficar ligando, que esse carro não aguentava mais. Eu ia pra roça às vezes, te ajuda eu ficar ligando, tinha que dar partida, olhar a bateria, que a bateria, joga a bateria, tá, vamos dar partida. Loucura. Loucura. Não vou falar os lugares, o que, claro. Que é a roça do carro. Mas um dia em casa eu te conto. Caramba. Mas é. Mais de 100 carro. Mais de 100 carro. O cara nadava, não. Não, a filha, a irmã dele, a Regina, a gente ia pra esse Lagoa Azul. Meu, chegava com os carros lá, você não acreditava, irmão. É muito louco você ter esse tipo de dinheiro, né, irmão? Porque, tipo assim... Colecionava um carro antigo. Esses Fordinho 29, 24, 26, colecionavam. Tipo o Carnambeque mesmo. Não, colecionavam. Meu, mas não é colecionavam dois, três, não, cara. Colecionavam. Olha isso, cara. As peças vinham tudo dos Estados Unidos, cara. E é legal, irmão, você que conviveu com esse tipo de pessoa, né, cara? Todo tipo, né, cara? Um cara que tem muito dinheiro... Mas ele tem um valor pessoal, assim, muito alto, né? Que é um cara educado. Cara educado. Cara de princípio, cara não menospreza você em nenhum momento. Cara, eu vou falar um negócio pra você. Não sei se você já ouviu falar no clube paulistano, São Paulo. Não. Atlético Paulistano. Tem time de basquete, tá? Um clube famoso. Vou falar, fica, então, acho. Fica na Avenida Estados Unidos. Sabe? Perto da Paulista ali, tá? Pra você ter uma ideia, que eu sei, sim, né? Que o Ronaldo Fenômeno foi um dia fazer uma... Foi lá pra ser sócio do clube, os caras não aceitaram, cara. Pra você ter uma ideia como é que é o clube na cidade. Que não sei diz de hoje, tá? E eu entrava no clube. O Rogério fez pra mim uma carteirinha. Porque o Rogério era um dos conselheiros. E ele fez uma carteirinha pra mim com o pai dele. Então, assim, empregado, babá, cuidador, tinha que andar de branco. Eu era o único cara que eu andava do jeito que eu tava. E era empregado. Eu tinha uma carteirinha pra estar no clube. Daí você quer ir aqui num clube nosso, aqui da nossa cidade, é uma burocracia pra você entrar. Nossa. Não, cara. Não pode. Você é filho de quem? Você é sobrenome de quem? Cara, isso aí pra mim é um pé no saco, meu irmão. Eu odeio, você sempre odiou isso aí, né, irmão? Sempre odiei isso. Aqui em Guará, a regra é essa. Então, irmão. Mas aí é o momento da galera mudar isso aí. A eleição tá chegando, né? Tudo parte do início, certo? Então o que acontece? Essa parada de coronelismo da cidade é o que fode a cidade, cara. Tem pessoas boas? Tem. Mas a grande maioria, ó. E aí? Você entendeu? Sabe que na cidade aqui hoje, irmão, a grosso modo, quem meio que comanda a cidade são esses grandes mesmo, irmão? São. Isso acontece, lógico, verdade, que são. O Júnior Filipe sabe a luta que ele teve pra abrir o shopping em Guará. Porque foi o Júnior que trouxe o shopping pra Guará. Não foi o Francisco Carlos? Não, foi o Júnior Filipe. Porque foi a administração do Francisco que... Não, foi o Júnior que trouxe lá atrás, levantou o prédio e foi uma luta, ele brigou com muita gente, isso aí eu não tô puxando o saco do Júnior não, claro. Mas é ele que trouxe o shopping, olha quantos empregos gerou. Nossa, é hoje. Morreu o centro, morreu, sabe por que morreu o centro? Para o seu carro lá, você é multado. Quem que vai lá comprar uma camiseta, uma bermuda? Um amigo meu foi multado hoje. Não, de verdade, irmão. Ali cê, é impressionante. Você para o carro ali. Cara, os caras. Você procura. Não tem. Não tem. Você dá um passo. Pulou do bueiro. Um dia um guardinha apareceu, velho. Chegou assim, esses azulzinhos, né? Vamos falar azul. Não é guardinha, não. Desculpa. É o guardinha municipal não, de trânsito. Não. É os outros lá. O funcionário da empresa do estacionamento da cidade. Meu irmão, eu perguntei pra ele: você tava na árvore? Não é possível. Eu parei o carro aqui, eu fiquei 5 minutos do lado do meu carro pra ver se, achar, se eu achava você não apareceu, cara. Daqui a pouco você pulou da árvore, velho, vem me dar uma notificação. Quinzão. Quinzão, você entendeu a pegada do negócio? É isso que afasta as pessoas, cara. Porque é um espaço que já tá estruturado pra ter comércio. O centro de Guará sempre foi de comércio. Teve já cinema. Eu lembro só dessa época. Do bom carnaval. Não falando que o carnaval de hoje é ruim. Mas o bom carnaval saía lá de lá. Da praça. Da praça. A boa, né? A banda mole, os blocos de embalo, banda mole. Saía de lá e vinha pra avenida. E vinha pra avenida. Tudo com tudo legal. Tinha as briguinhas, tinha as coisinhas. Mas um outro. Era uma outra pegada, uma outra energia. Vê hoje, cara. Nossa, irmão. Eu não me arrisco a sair numa banda mole em nada. De jeito não que eu goste também me vestir de moedas, cara. Né? Você também gosta, mas eu tenho umas fotos aí de sair aqui que eu vou ter que mostrar. Aqui, não cara. Dá, né, irmão? Não dá. Entendeu? Mas hoje não dá. Ainda mais você que é pai, cara. Não dá, cara. É muito arriscado. Como é que você vai levar sua mulher?
para curtir um carnaval. Hoje no carnaval, cara, eu junto um grupo de amigos, tem um convite, tem um camarote. Olha isso, cara. Pô, o cara é malo, o cara é burguês. Não, cara, camarote é barato, divide. Divide, dá 12 pessoas, né? 20? 20? 20 pessoas, cara. 200 reais pra cada um. Então, o que, que é 200 conto, meu irmão? Você sai num bar hoje, você ganha 200 conto bebendo. Vai chegar em casa, vai vomitar e acabou. E lá você vai ver o carnaval da melhor lugar. Você vai ver o carnaval em 4 dias de carnaval. Você vai pegar todos os blocos, um lugar com segurança. Você pode levar sua família. Sai a hora que você quiser. Sai a hora que você quiser. Se você quiser, tem banheiro ali pra você, privativo. Você pode levar seu salgadinho, sua cervejinha, tudo certinho. Por 200 conto. Nossa, irmão, eu vou querer entrar nesse rateio aí no próximo, cara. É, ano passado eu tava, esse ano já tô já no esquema, já vou pegar outro, se você quiser. Olha que legal, cara. Só amigos. Cara, e assim, irmão, a gente tava falando aqui antes da câmera ligar, e eu acho que não tem problema nenhum eu falar isso no ar, né, cara? Porque o Soliva teve aqui, né, inclusive, quem... Eu vi. Quem quer ver e assistir esse episódio, tá fantástico, ele conta da vida dele, da essência dele, do caráter empreendedor, dele. Empreendedor, cara empresário. Fantástico, cara bacana, cara. Só que assim, igual você falou, cara, ninguém é perfeito, né? Saiu um vídeo hoje dele, do pessoal aí, inclusive de um amigo meu, que falando de um super investimento que ele teve na parte de ar-condicionado da prefeitura. E aí eu fico pensando, né, cara, é muito louco. Você ser... É igual você falou, cara, às vezes a gente olhar pro outro com a nossa ótica é outra coisa. É fácil. Porque só ele sabe o não que é só tá que é fácil, vamos comprar ar-condicionado, vamos comprar então um bonde de... O que, que a Cleópatra lá o pessoal usava? É, folha de bananeira? Folha de bananeira. Não, folha de bananeira pro abaná. Entendeu, é cara? É simples, cara. Simples, o pessoal se apega em umas coisas tão medíocres pra mim. Perdão da palavra, não sei quem fez vídeo, também não me interessa, não tô julgando ninguém, cada um com seu trampo. Mas, cara, vamos se apegar no que interessa, velho. O que tá fazendo de bom, tá bom? Vou falar um negócio pro você, irmão. Eu não sou nenhum. Não falei pra você, não, minha faculdade foi a vida, tá ligado? Guará tem hoje. Guará fez, né? Quase 400 e poucos anos, 390 anos, uma quebrada assim? Aí, não é uma ideia? Meu, Taubaté. Tem 200 e pouco, olha a grandeza que é Taubaté e olha Guará, São José dos Campos, olha a grandeza que é São José dos Campos e olha Guará. Cara, vamos se apegar a coisa legal, vamos Sim. tentar crescer a cidade. Eu soube, tá? Não sei se, eu acredito que seja de verdade, pela pessoa que me falou, era pra Embraer ter vindo pra Guará. Tá de brincadeira. Não deixaram, entendeu? Os políticos não deixaram? Não, não digo os políticos, mas não deixaram. Mas quem manda nisso não, aí é político. Não, porque quem vai ver o programa aí pode até me corrigir lá. Fala, ó, você tá falando merda. Não foi nada disso, tá aqui o documento. Tudo bem, é o que eu tô falando aqui, o que nós estamos achando. É nóis. Não, foi o que me falaram, que era pra ter vindo. Que é até meu cunhado, que é da área do aviador, que é da escola, era pra ter vindo. Então o que acontece com a cidade? O pessoal, a maioria do pessoal que tem, vamos dizer assim, pô, que nem no seu caso, que você, cara, você tem um gás, você entendeu? Você tem vontade, você tem ideias boas. A pessoa só vinga depois que sai daqui, cara. Por quê? É, então, cara. O cara que gravou um podcast comigo aqui semana passada falou exatamente isso. Tá, cara, o cara que tá dando certo na sua cidade é alguém de fora que veio e deu certo na sua cidade, mas não é daqui, não. Não é, cara. Não é. Muito louco isso, né, cara? E o cara investe muito, viu? O cara tem que pôr muita bala. O cara vai, cara, o pessoal vai boicotar, não sei o quê, mas o cara tem que ter muita vontade. Quantos não fecharam, cara? É uma panela na cidade nojenta, cara. Pra que isso, cara? Isso existe mesmo, né, irmão? Existe. Entendeu? E como é que a gente vai mudar isso aí, meu irmão? Vou sair pra rua com bandeirinha? Não. Política tá aí. Eleição tá aí. Entendeu? Não tá bom pra você? Não tá? Meu, aposte no novo, aposte no diferente. Ou dê oportunidade pra quem já fez algo na cidade. Mas já fez. Não adianta ficar batendo palma pra louco dançar. Uhum. Você entendeu? Que é o que a galera faz aqui, cara. Então vai ter eleição, tem nomes, a gente sabe disso, entendeu? Vai ser uma luta até suja, que eu sei disso. Que você o pessoal acha, vai ser. É mesmo, irmão. O pessoal vai, quer falar de podre, quer falar de passado, quer falar. Cara, vamos olhar pra. Que a gente vai ter o quê, ó? A gente vai ter o Regis. Teve aqui no podcast também, já declarou. Também. Tocou um violão aí. Isso, declarou. Afinou mesmo ou arranhou a corda? Anjo, Regis fantástico. É um cara que tem meu voto, é um cara que eu gosto muito dele. O Soliva já passou, mas ele declarou. Parece que declarou o apoio ao Regis agora, né? Declarou. Tá declarado. Tá declarado, então, né? Tá declarado. Tem Regis, então, tem Dani Dias. Já fiquei sabendo também que já tá aí declarado também. Inclusive, uma amiga minha, que é sua amiga também, a Patrícia. Patrícia.
Patrícia Andrade, né? Patrícia, você foi lá fazer massagem? Fui lá. Puta, que genzice da porra aí, velho. Não, eu tô me cuidando. Inclusive, a Patrícia... Tô vendo mesmo, você tá se cuidando. Quantos cheeseburger no mercado? Não, eu tô me cuidando de verdade, cara. Eu tá vi, feito. Mas cadê a... Eu não vi a massagem na perna, então, cadê? Então, porque a gente vai fazer um antes e depois, bacana. Vai rolar isso aí. Então, não, tem rolar. A ver se você vai lá em casa com a sunga, vai estar com outro corpo. Vai estar gostoso. Ah, então tá bacana. Bom, beleza. Segue, vai gostar. Então tá tudo certo. E assim, ela tá apoiando a Dani, né? Que eu tô sabendo. A Patrícia, ela é como se fosse assessora da Dani. Isso, né? Isso mesmo. Então a gente tem Regis, Dani. Tem mais alguém aí? Júnior? O PT vai sair com alguém? Ah, sempre sai, né, cara? Ainda mais com o Lula agora no governo aí, né? Vai sair sem dúvida. O amor venceu, né, meu irmão? Né? Então, eu chego no mercado até hoje, faço uma picanha não aparece. Entendeu? Nenhum açougueiro me dá nada lá. Cara, sabe o que eu fico pensando? O amor venceu, cara. Tá tudo certo. Esse cara tá viajando com uma beleza, esse Lula, né? Não, imagina. Não que aqui seja um programa de partido nem nada, mas não. Eu fico bobo de ver, cara, o que tem mostrado dele, né? O que ele mesmo tem mostrado. Você viu ontem que a galera da Consciência Negra cantando o hino nacional lá? Não soube cantar o hino nacional direito? Você lembra, na nossa época da escola, cantava o hino, né? Na escola, pô. Na escola. Ah, Thiago, quem quer ser pra falar? Não é não, meu irmão. A questão aqui é o pessoal tem que respeitar a opinião. É isso. Certo? Né? Porra, vamos falar de Bolsonaro? Bolsonaro, ele, pra mim, ele perdeu pra ele mesmo. Entendeu? Ele perdeu acabou. Pra ele, ele perdeu pra ele mesmo. Ele perdeu pra ele mesmo. Entendeu? Acabou falando mais. Bobeira. Bobeira, não precisava. Não teve inteligência emocional. Mas eu posso falar uma parada pra você? Eu, pelo menos, eu posso, assim, o que eu vejo bastante da galera, a galera paga muito pau, né, cara, pro americano, né? Muito. Aí, ó. Seu celular é o quê? iPhone? iPhone. iPhone veio da onde? Estados Unidos. Então, americano, né? Todo mundo paga pau pro americano. E o americano é o quê? Patriota. Bolsonaro levantou essa bola de novo, velho. Levantou essa bola. Ele levantou. Se você é de direita, se você é de esquerda, não interessa. Tem que ser patriota. É isso. Se você não for patriota, amanhã o pessoal tá batendo na porta da sua casa querendo invadir, morar com você. Não tô falando de MST, não. De porra de cut, nada não, meu irmão. Eu tô falando de vir outras pessoas de outro país. Entendeu? Porque já falou, Chico Xavier já falou, né, cara? Que o Brasil vai ser o celeiro do mundo, né? Sério? Que vai vir todo mundo pra cá. As guerras aí, velho. E os imbecil vai lá na avenida, não aqui, né? Mas vai lá na avenida. Eu sou palestino. Ai, Hamas. Cara, você viu o vídeo do Hamas? Vi. Eu não tive a oportunidade de ver. Eu vi. Mas eu vi que isso passou. Eu assisto hoje bastante Jovem Pan em casa. E eu vi que passou, que juntaram numa sala, o pessoal lá de Israel, lá, né? Juntou na sala os repórteres. Falou, vocês estão defendendo o Hamas? Vou mostrar pra vocês o que estão fazendo. O cara assaram o bebê, velho, no forno. Qual que é a pegada pra um cara desse? Entendeu? Vamos ter dó de um cara desse? O vídeo que eu vi foi... Matando mulher, matando criança. O cara pegando a criança assim, ó, pelo cabelo e pá. Então, e aí? E dava risada. E aí? Fala pra mim. Os caras colocaram uma GoPro, entrava nos vilarejos, atirando em civil, cara. Meu irmão, você é da guerra, vai guerrear, cara. Você quer trocar tiro, vai trocar inocente tiro. Inocente não tem nada a ver com inocente isso. Inocente não tem nada a ver, mulher, criança, cara, até homem mesmo. Criança, cara, o cara... Assar no forno, velho. E a pessoa quer defender, meu irmão. Não dá. Cara, tem que tomar um tapa na cara, uma pessoa dessa acorda pra vida. Você entende? Ramassa. Meu, eu vejo aí, cara... Tenho amigos, tá? LGBT, gays, simpatizantes, o C que não saiu do armário ainda, tá tudo certo. Mas eu tenho amigos, eu tenho pessoas... Cara, esses caras detestam gays, detestam tudo, os caras... E tem gente batendo pau pros caras, velho. É um mundo louco, né, estão vivendo. É uma geração Z, realmente. É. Eu vou pra minha mulher, vão acabar tudo em The Walking Dead. Quem assistiu a série vai sobreviver. Você parece aquele barbudo, né? Do, acho que da oitava temporada. Já falaram, já. Então, isso, né? quem assistiu vai sobreviver, quem não assistiu vai. Vai dançar. Vai, já era. Porque olha o mundo como é que tá chato, cara. Tá mesmo. Você não pode chamar um cara de negão. Você não pode chamar outro. Você não pode falar nada. É, ô bichinho louco, não sei o quê. Não pode falar nada, cara. A pessoa já vai lá, já quer meter um processo com você. Vou te fuder, vou arregaçar com tudo. Mas qual que você acha, irmão, de verdade, cara, que seria a solução disso, cara? Você acha que a política, ela tem grande influência nisso, Thiagão? Cara, é a mídia, né? E a mídia é movida pela política, né? Dinheiro. Né? As grandes mídias, né? Não tem parentes. É isso aí e acabou, né, cara? Eu acho que, meu... Cara, como é que você sabe que o que uma gestão tá fazendo? É pelas mídias, né?
E as grandes mídias aí, as emissoras grandes aí, elas ganham pra estar falando, né, gente? Então, amor. Pra mim, achei, como é que vai mudar isso? Todo mundo morrer e vir uma nova era. Que loucura, cara. Eu acho, cara. Entendeu? Tá tudo perdido, velho. Eu vou contar uma parada pra você que eu não contei da passagem em São Paulo. Teve uma época em São Paulo que eu trabalhei de Uber. Quando a Uber começou. Eu trampava de cuidador, tinha hora vaga, tinha que fazer. Uber torando. Meu, você arrebentava. Começou em São Paulo, começou na Copa, né? Eu fui trampar de Uber, cara. E um dia eu peguei uma senhora no carro. Uma senhora? Não, minto. Um japonês. E batendo papo, o japonês ali e tal, não sei o quê, ele falando do pai dele, e falando que o pai dele, o sonho do pai dele era vir do Japão morar no Brasil, e conseguiu, tal. Aquela, né, colonização japonesa que veio pro Brasil e tal. Conseguiu, e o pai dele falava uma frase, você já deve ter escutado, cara, que é um país, é um lugar que tudo que se planta dá. O Brasil é isso. É uma terra maravilhosa. Fértil. Abençoada. E o cara pegou e conversando e tal, e ele falou, meu pai e tudo mais, e não sei o quê. O cara falou, e tem nos livros, nos antigos livros de história, parece que contando lá a vinda dos portugueses pra cá, que a gente, né, foi os portugueses que chegaram aí, e pegou e tem lá uma passagem lá que Pedro Vaz de Caminha, se eu não me engano, ele até me corrija aí se eu estiver falando bobagem. Ele escreveu uma carta pro rei de Portugal. Meu rei, cheguei aqui, é isso mesmo. Tudo que se planta dá, maravilhosa, blá, blá, blá. No finalzinho, aproveitando a oportunidade, aquele empreguinho pro meu cunhado, dá pra dar, dá pra gente, tá? Vai pra você ver, cara. Já vim de lá, meu irmão. E meses, dias depois, encontrei, peguei de Uber uma senhora professora de história. Que isso? Perguntei isso pra ela. É verdade? Falou assim, é. Então, cara, isso aí já vem errado, velho. Você quer consertar o quê? Consertar seria uma nova. Essa geração nossa já deve ter escutado, você já tá virando até uma coisa, né? Meme. Era para ser a geração, não menosprezando ninguém, que é o pessoal aqui da equipe, que eu vejo que é mais novo. Uhum. Era para ser a geração mais inteligente. E olha a geração hoje, velho. A grande maioria. Não são todos. Eu acredito muito, cara, que tá muito ligado àquilo que a gente falou agora há pouco, né, cara? De que os bons estão se silenciando. O pessoal tá. Isso que a galera fala. A galera tá indo embora, Renan. O pessoal sai fora. A galera tá preferindo o silêncio, né? Do que às vezes confrontar e tudo mais. Confrontar, bater de frente e tal. Cara, eu não quero confrontar ninguém, já passei essa fase minha. Sim. Você tá entendendo? De bater boca, de dar um murro na cara, tá ligado? Mas, eu tenho que, a pessoa tem que respeitar a minha verdade, é o meu direito. Então eu não concordo. Certas coisas eu fico no meu canto, acabou a festa. Sim. Entendeu? Eu vou ficar perdendo meu tempo, cara. O que é bom pra você, às vezes não é bom pra mim, cara. Que loucura, você cara. Entendeu? E uma coisa que eu vi, até me perdoe, do filósofo, um senhorzão, gordão, não sei se você já viu já. O Mário Cortella? Não, um outro, um senhor também. Ele teve, né, é uma coisa de entrevista, que ele vai tipo do Jô, tá ligado? Uhum. Um lugar assim. E ele perguntou pra um cara, perguntou pra aquele Eduardo Sterbit, no final do programa, procura isso aí pra você ver que loucura. Não é o Jô? Não. Ele perguntou pro cara assim, o que é a vida, cara? Perguntou pro Eduardo Sterbit. Aquele que era do Pânico e tal. O Homem Prateado. Isso. Ele não soube responder. E o cara fala assim, o que é a vida? E ele não soube responder. Daí ele... Nossa, acabou o programa. O Eduardo ficou louco. Não faz isso comigo, cara. Responde pra mim. Daí eu vi um outro ele fazendo essa mesma pergunta no final do programa. O que é a vida? Daí eu pergunto pro você, meu irmão. O que é a vida? No seu... Uhum. Então, o que é a vida? Daí eu vi um cara respondendo e eu peguei essa resposta dele pra mim. Que é a vida? A vida é dor e sofrimento. Que você não se lembra de ter sofrido antes de nascer e nem depois de morrer. Você entendeu? Forte, hein, mano? Então é isso, cara. É aqui que a gente paga os nossos pecados, aqui que a gente sofre, aqui que a gente chora. É isso. Ó, tem alguns aí que vão falar que não, que a vida é maravilhosa, legal. Entendeu? Mas eu achei muito foda a resposta do cara. Muito mesmo, cara. A vida é dor e sofrimento. E no final das contas a gente acaba passando por isso mesmo, né, cara? A maior parte da vida.
Que loucura, irmão. Alegria, não, quantos momentos que você se lembra de alegria que você teve? Você se lembra mais das tristezas. Lógico. Os perrengues. É. Igual aquele filme, A Espera da Felicidade, Busca da Felicidade, com Will Smith. Cara, você viu o que ele falou lá no final do filme? Esse curto momento, essa é a felicidade. Que é isso que ele fala? Ele fala quando ele consegue um emprego, né? Depois de tudo que ele passou, dormiu no metrô com o filho, caralho. Nossa. Então, cara, na sua vida toda, você vai mais se lembrar das dores do que das alegrias. Verdade, cara. Entendeu? Irmão, como que foi a sua volta para Guará? Cara, eu tava muito tempo fora, mais de 10 anos quase. E tinha sempre contato com a minha família, vinha ver minha mãe e tal. E, cara, chegou uma hora que eu falei, chega. Preciso ir embora. Eu acho que eu já passei porque eu precisava, acho que eu já amadureci. Mas teve alguma coisa que aconteceu com você que... Não, separou da mulher depois, né? Ele já viu, né? Separa, tem que... Aquela mulher de Ubatuba e tal. De São Paulo. Então você ficou quase 10 anos com ela. Não, com ela eu fiquei... É que eu morei, eu fui embora, né? Mas em São Paulo eu fiquei uns 6 anos quase. Mas assim, a gente separou depois, eu já tô aqui, né, cara? Ah, entendi. Entendeu? Mas é... Mas você, cara, muita gente me ajudou, viu, Renan? Muita gente. Sogras. Muita gente me ajudou. Muita. Eu tive a grandeza de ter sido ajudado por muita gente. E o que é ajudar, irmão? Muita, cara, é lugar pra você dormir. Lugar pra dormir, um emprego, uma indicação, um prato de comida, emprestar um dinheiro quando você precisa, um conselho. Sabe? Muita gente me ajudou. Não vou falar que o cara foi lá e surgiu da cinza. Não, passei os perrengues, aprendi na marra, tá ligado? Ter minhas cabeçadas, mas eu contei com a ajuda também de pessoas. Aí você veio e empreendeu ou não? Vim abrir um mercadinho com a minha irmã. O mercadinho, minha irmã já tinha um mercadinho, então eu entrei de meio que de sócio. Peguei, entrei no mercadinho e tal, e fomos indo, veio a paralisação dos caminhoneiros, quebramos. Caramba! É, daí eu fui trabalhar, tinha a oportunidade de trabalhar com a minha família na sorveteria que você conheceu. Isso que eu ia te perguntar. Lá no shopping. Foi essa época então? É, a gente se reencontrou, né? Uhum. Isso, foi em 2019. Por aí. Daí fiquei no sorvete e tal, tocando. E já tinha conhecido a Lu? Não, conheci naquela época. Daí veio a pandemia, né, cara? Saí fora do sorvete. Da minha cunhada, ela até me xinga até hoje, fala que eu abandonei o bar. Porque tá lá até hoje. Não, mas vendeu, né? Vendeu. Ah, tá. Vendeu. E também uma pessoa que me ajudou pra caralho, minha cunhada. E Areli, né? Que é advogado, você deve conhecer, uhum. Areli Zangrande. E peguei e comecei, conheci a Lu, fui morar com a Lu. E, cara, lá do nada, um estalo. A Lu foi a sua namorada de cara já ou ela chegou a ser sua amiga antes? Não, já foi conheceu namorada. Conheceu já pra namorar. Já bateu, cachorro. Tamo aí faz 4 anos. E ele é fantástico, né, irmão? Falar pra você, cara. A Lu você conhece. Conheci, ela é fantástica mesmo. Eu gosto de ver a Lu, cara, ela é uma mulher mesmo, né? Você não vê ela tendo atitude de menina em nenhum momento. Não, Luciana, eu até brinco, ela fala, tem que agradecer seus ex e ter largado. Senão... Pra provendo, obrigado os ex dela. Obrigado aí, os ex da Luciana. Ó. Tem uns aí que é uns pé de rato. Sério, mano? É, né? Você até conhece, né? Nossa mãe, um que fim que deu esse cara aí? Ah, nem vou perder o tempo de falar nele aqui, que daí vai querer processar. Né? Só quer ganhar a vida assim, no mole. Né? Nunca mais vi. Sumiu, né? O bem dele, né? E aí, irmão, como é que foi? É um rapaz bom, só é desajuizado. Tive uma grande amizade com ele, não vou mentir. Mas desajuizado, não tem juízo, né, cara? Mas eu acho que a vida ensina. Como vai ensinou, ensinar, vai ensinar. Se não ensinou, vai ensinar. Se não ensinou o cara, vai ensinar ele, entendeu? Como, né? Mas é isso aí. Daí, cara, fomos lá, daí um dia, cara, eu peguei e fomos pedir japa. A Lolo não curtia japa. Eu fui pedir. Pediu japa. Na onde dá pra falar? Ah, você quer fazer um merchan de graça? Vamos aqui, ó. Então, quem tá sabe bom. Vira patrocinador aí. Vira patrocinador. Pedi do Chique. Lá do Chique. E... Quem é o dono do Chique? Alguém sabe quem é o dono do Chique? Lá não tem dono, são todos, né? Aqueles caras que atendem são os donos, são todos não? Donos. Ali é um grupo que divide em lucros. Isso que eu fiquei sabendo. Até legal isso aí, cara. É uma parada diferente. E os donos lá, esqueci o nome agora. Um deles, né? E pedia sempre, ia lá e tal... Até me deram uma barca de madeira uma vez e tal.
Mas daí que foi a pegada, né, velho? Ele, o que aconteceu? Num belo dia, eu com a Luciana querendo comer um japa, liguei pra ele. Da atendente lá, me atendeu, menina, pô, chama ele pra mim e tal, não sei o que. Dele. Cara, o cara me tratou tão mal, velho. Não acredito. Juro. Ele me tratou tão mal, assim, cara, tão escroto, que eu acho que eu não merecia aquilo. Por ser um cliente. Comprava toda semana. É, não ser um cliente, ser um freguês, né? É, freguês do cara. E ele não deve lembrar disso. Mas ele me tratou tão mal, tão seco, que eu falei, ah, muito obrigado. Desliguei o telefone, liguei no Rioche, com o Ricardo. E Ricardo, ô, Tiagão, beleza e tal. Rioche, meu, Ricardo, manda um combinado aí pra mim, assim, sim, sim, sim. Puta, beleza. Quanto? Um exemplo, tá? 150 conto, um exemplo. Beleza, beleza. Meu irmão, chegou em casa um negocinho, dá licença. Caralho. Mas não era isso que eu pedi, mano. Não. Vai chegar outro. Falei, vai aqui. Chegar outro. Tipo assim, isso aqui é só pra abrir o apetite. Cara, que da hora, né? Isso aqui foi uma nostalgia, cara, lembrar disso aqui. Ó. Entendeu? Daí, cara, eu peguei, olhei pra Luciana e falei assim, eu vou aprender a fazer essa merda de sushi, nunca mais eu vou comprar. Daí foi da onde surgiu o Sushi House. E foi um bagulho absurdo, né, cara? Cara, eu não gosto de falar, não, mas era o melhor da cidade. Não. Eu posso falar com propriedade, porque aconteceu o seguinte. Sushi House Guará. E aprendi tudo na garra. Isso aí é uma dica para vocês que querem começar, querem aprender. Eu não tinha um curso de sushi nem. Eu aprendi tudo vendo vídeos. Muitas das vezes vídeo em japonês. Mal entendo o português. Imagina entender o japonês. Então, vendo vídeo em japonês, olhando. E também com a ajuda muito da minha mulher me apoiando. Se tiver uma pessoa do seu lado que te apoie, agarre. Então, meu, e eu cheguei... Cara, sem curso nenhum, irmão. E eu virei o que eu virei de sushi house. Eu cheguei a ser referência em Guaratinguetá de comida japonesa. Foi mesmo, irmão. Referência. E a história minha com a sushi house foi o seguinte, cara. Você não comia, né, velho? Eu era brother, nunca comi. Passei, eu tava... Era só o lanchão, né? Eu tinha passando, acho que 10 ou 11 anos com a Thaís. Maionese extra. E, cara, e ela sempre comeu, sempre gostou, mas a gente nunca comeu junto. Sim. Falei, não gosto de comer japonês e tal. E aí, quando você explicou pra mim sobre a comida japonesa, foi a primeira vez que eu comi na minha vida. É, falei assim, Thiagão, vou comemorar o dia do namorado, faz um bagulho sinistro aí pra mim, o que você achar. Lembro disso. O que você achar que tem que pôr, põe aí. Beleza, beleza. Cara... Nunca mais parei de comer comida japonesa, irmão. É, cara, a gente pegou, você sabe disso, você participou, até você me ajudou numa gravação, eu lembro disso. Verdade. Celular de ponta cabeça. Ó, pegou a dica? E eu falo até hoje pras pessoas isso aí, velho. Pra tirar foto, juro por Deus. É melhor que tem. Melhor que tem. Daí, cara, eu fazia o processo que até eu meio que tretei com alguns sushimens que eu fui pegando dica, na época, não daqui de Guarata. E tem um cara, vamos dizer, que é meu padrinho, que é o Tissu. É, cara, assim, me orientou muito. Ele falava, Thiago, calma. A prática leva à perfeição. Vai fazendo a sua caminhada. Depois eu aprendi a conhecer outro, Marcelo Satogai, lá de São Paulo. Eu fui conhecendo uns caras da hora, os caras todo mundo passando tudo pro WhatsApp, velho. Fazer chamada de vídeo. E os caras, me passando assim, ó, faz assim, compra tal produto, faz dessa maneira. E eu fui chegando na minha receita, nas coisas, no arroz. Que é o Xari, que é o principal. E eu cheguei no processo, que é o Shiojimae, que é eliminar a bactéria do peixe. Quem é que ninguém faz? Ninguém faz. Irmão. Entendeu? Que você viu o processo lá em processo casa. Processo tenso. Demora e você elimina a bactéria do peixe, do salmão. Ah, meu, quem está falando que salmão tem bactéria, gente? Não adianta. E aquele cheiro forte de peixe, que às vezes você encontra em peixarias, essas coisas, é a bactéria ali proliferando. Entendeu? E ela, cara, tem muitas. Se o cara não fizer a parada. Não, o pessoal não faz, cara. Até vocês me desculpem ter falado aqui de. Ah, o pessoal que não faz, eu acredito que não faça. Cara, gente. Você ficou sabendo da. Cara, como é que é o nome dela? Quem? Ela é famosa na cidade que faz maquiagem, uma loirinha, cara, bonitinha. Maquiagem? É, como é que é o nome dela, gente? Não é da minha praia, não. Sei. Mora perto da sua casa, inclusive, cara. O que aconteceu com ela? Ela comeu uma parada, uma comida japonesa e quase morreu, cara. Aqui? Não, não sei se foi em Guará ou foi em São Paulo, cara. Ô, louco. Mas, tipo, ela ficou entre a vida e a morte. Esqueci o nome dela aqui agora, cara. Caramba. É uma bactéria. E tem, cara. Não tô querendo, gente. Pode comer nos restaurantes, vocês vão. Não tem problema nenhum, tá, galera?
né? Ryosha, restaurante bacana, chique e tal, aí tem Kodama da vida, Kentaro. Mas era uma parada que eu levei para mim desde o início. Eu fazia esse processo, tá ligado? Então, assim, eu fazia o processo, eu me preocupava muito de fazer essa engenharia. O resultado final era aquele negócio maravilhoso que a gente comia, né, cara? É, dá um sabor diferente. Que nunca mais você fez? Só um sushi? É. Ah, parei, velho. Parei. Só não dá valor, cara. Porque eu cheguei nesse conto. 200 conto. E você, aí, né? Tá ligado? Então... né, pra quem reclamou um dia. É fogo, né, irmão? Mas o Shink, ele... né, agradecer o Shink aí, ó. Pessoal do Shink, por vocês aí que eu abri a Sushi House Guará. Tá vendo? Atendimento. Irmão, é muito louco, né? Porque a gente para essa linha do tempo do Sim. Thiago, né? É. Tanto de coisa, comida japonesa. E aí depois você se aventurou numa coisa que eu não acreditei quando você falou, Renan, vem em casa que eu vou contar uma novidade pra você. Tô fazendo pizza. Fiz pizza. Fiz com o Dani Blanca. Manja muito, né? Cara, o cara, prêmios aí, o cara, ele é muito bom. Ele é muito bom, amigo, parceiro, é meu cliente, que eu forneço produtos pra ele, que hoje eu tô com uma empresa de laticínios e pescados. Que legal. E aprendi com ele, cara. E foi ele que me falou a parada que a gente tava conversando aqui antes no programa, que o pessoal veja te prestigiar quem é da cidade, vão encher a bola de quem é da cidade. Cara, você que você tem aí no seu bairro, entendeu? Eu prestigia o cara aí do seu lanche aí do lado, tá ligado? Dog, vai na farmácia do seu bairro. Tudo bem, quer dizer, você quer comprar quantidade maior, supermercado, você vai em grandes empresas, né? Grandes marcas aí da vida aí, mas é... cara, prestigia, e o pessoal não faz isso, cara. O pessoal paga pau pra quem nem sabe que você existe, velho. Que nem aqui, meu, vamos prestigiar, entendeu? Vem pro podcast do Renan, uma parada legal, conteúdo bacana. Não, vou ver o podcast do João lá. Cara, o João não sabe nem que você existe, velho. Sim. Entendeu? O cara, tudo bem, que tem bastante podcast legais, tem umas histórias legais, tem convidados Sim, legais. Tem convidados bacanas. Pô, aquele Tica Aracaticas dos caras do Pânico. Nossa, meu, trinco de rir. Você tá entendendo? É legal isso. Aí vamos também assistir da galera da sua cidade. Você entendeu? Tá levando Guará pra fora, tá ligado? E o pessoal não dá valor pra isso, velho. Não, mesmo, impressionante, né? Só se você for sócio de Itaguará e se tiver sobrenome. Pessoal babaú. Tá fácil, né, mano? Pessoal babaú. É só fazer isso, pô. É, e o tio da Guará tá barato, fica sabendo. Você viu, mano? 13 pau. É, agora fechou, né, cara? O Sanina, ele fez um bom, uma ótima administração ali dentro, né, cara? Ele então, saiu da presidência? Né? Saiu, mas ele foi foda. Amigos que são sócios falaram que ele decolou o clube. Olha e uma cabeça jovem. Que isso aí assusta. Novidade, cabeça jovem assusta, pessoal. Pra tudo. Né? Porra, vou deixar uma pessoa jovem chegar? Eu não. Eu tô aqui com o meu saco murcho. É eu que quero governar. Mas não é assim, cara. Que bom que lá aconteceu isso, né? Que cara? Bom que aconteceu. Acho que o pessoal do Itaguará pode falar isso melhor. A Patrícia é sócia de lá. Aí, ó. Pergunta pra ela. Entendeu? A Ípica, tamo aí. Tem o Celso, presidente. Excelente pessoa, um abraço pra ele lá também. Inclusive, já te convidaram pra ser presidente, fala. Convidaram? Ah, já convidaram presidente, já briguei, já. Fala o que quer, né, velho? É fofocaiada, a pessoa é fuzenta em fofoca, daí é um caralho, eu já não tenho trava na língua, eu falo minha opinião. Mas é um clube muito bom, que precisa sempre estar com essa modernidade. Gigante, né? Gigante, a Ípica é uma mina de ouro, aquele clube, é um paraíso, meu irmão. Entendeu? Vá lá qualquer dia, eu ligo pro Celso, tenho certeza, o Celso vai abrir a porta lá, vai lá com a sua família curtir uma piscina. Quero ir lá conhecer. Vai lá curtir uma piscina, tenho certeza. E o Celso é um cara que ele deu uma levantada no bico do avião do clube. Legal, entendeu? Cara. Ele deu. Ô Celso, vamos patrocinar o podcast, cara. O Celso, ele é da PMM Publicidade, cara. Olha que legal, cara. Dele. Ele é o dono aí. Ele é o presidente, né? Presidente do clube, tá agora no segundo mandato. É um cara bom, cara. Pô, que legal. Cara bom, tem os erros. Normal, né? Normal. Mas tem os acertos. Ser humano, o cara é ser humano. Mas é um cara bom. É um cara bom, é um cara que deu uma mudada. E como não é só ele, às vezes, que governa, né? Tem a chapa, né? Daí, às vezes, um que escorrega no tomate, ele já viu, né? Mas agora a eleição ano que vem da Ípica aí. E eu não sei, cara. Uns falam pra ouvir de conselho. Eu acho até vou tentar agarrar isso aí. E a política, irmão? Já pensou em ser vereador? Ah, cara, em Ubatuba eu tive uma proposta. Eu tinha até apoiadores de empresários que iam. Mas eu fui embora.
a cabeça, né? Oportunidades. Imagina. A vida é isso aí, oportunidades. E em Guará, qual que é o futuro do Thiago aqui hoje? Não, o futuro meu é na minha empresa. Já tá lá? Já, não, tô firme. Tá tudo sustentado. Tem meus clientes que dependem muito de mim aí, graças a Deus. Peguei a representação da Labufalina, uma excelente, até tô te devendo queijo. Pessoal da Labufalina, um abraço lá pro David, o Vitório, o Marco, o Tiziane, pessoal tudo. Como é que é o nome do menino que eu conheço lá, filho deles? Marco. Fera. Marco, molecão, é pra cima, né? Estendeu a mão ali pra piloto. Pegar a representante ali. Porra, cara. Moleque é fera. Muito Thiagão, bom eles, um abraço pra eles. Nesse... Tamo aí, cara, agora a política é tudo de boa. Nesse finalzinho de podcast aqui, irmão... O louco já chegou, não chegou nem a pizza, né, cara? Porra, então... Você cara, enrola, hein, velho? Pessoal é foda, não, cara. Você fala uma coisa no celular, tem mensagem, galera. Depois eu mando lá embaixo o print. A gente sempre deixa, cara, esse finalzinho, irmão, com o microfone aberto. Os convidados. Falar o que quer, falar o que acha que tem que falar. Então, nessa reta final aqui, de cara eu já queria muito te agradecer. Não, eu só que agradeço estar aqui, o convite, cara. Conversa gostosa, esqueci do tempo, o tempo passou. Foi mesmo. Tenho certeza que quem está assistindo em casa também ficou até o final. Agradeço você que ficou até aqui nesse momento. E eu queria, irmão, novamente, falar um muito obrigado para você, demonstrar isso, essa gratidão. Tamo junto. E queria deixar isso aberto, esse momento é seu, irmão. É hora obrigado. De você brilhar, cara. Legal. Pessoal, obrigado mais uma vez aí, ó. A vida vai ensinar, pode ter certeza que essa conta chega, tá? Eu sou uma prova viva aqui. E vão prestigiar o pessoal da cidade, tá? E não se assustem quando vier um novo, uma cabeça nova, para qualquer coisa, tá, gente? Tá? Dê oportunidade, entendeu? Sabe, aposte que a mudança é essa aí, sabe? Muitas das vezes a gente tem que mudar, tem que acreditar, porque senão não adianta, a gente vai ficar sempre no mesmo, tá? Sabe, para tudo, né? E a mudança assusta também, e o novo assusta. Mas a gente não pode ter medo, a gente não, a única certeza que a gente tem nesse mundo é a morte, cara. Deixa eu ter certeza, eu posso sair daqui agora e morrer, velho. Imagina, cara. Entendeu? E não vou levar nada, beleza? Não interessa se você tem, se você não tem. Interessa a pessoa que você é para as pessoas. Isso para mim é o maior valor que tem, cara, tá ligado? Então, não se você é rico, se você é pobre, se você não é, se você é sócio, se você não é, se você mora num bairro bom, se... caguei, entendeu? Para mim interessa o que você é para as pessoas. Se você é um cara bacana, você não vai agradar a todos, mas... Quem paga minhas contas, né, fazer velho? Fazer o mínimo, pelo menos, fazer né, fazer o mínimo, pelo menos, ajudar... Pelo você menos pega... dar um bom dia, dar um boa noite. Dar um bom dia, é o mínimo, cara. Você chega numa padaria, dá um bom dia. Chama a pessoa pelo nome dela, você tá entendendo? Porque às vezes a pessoa tá num dia ruim e... Isso, né, pode às vezes o só dia você ser educado, que eu tenho certeza que todo mundo ganhou isso no berço, uhum. Né? Você só você ser educado já é uma grande coisa, cara. Fantástico. Gente, um abraço. Obrigado por vocês receberem aqui esse novo. Né, contar da minha história, que eu tenho certeza que muita gente quer nem saber. Mano, vai estar valendo. Tô louco essa história. E, assim, meu, prestigiem pessoas da sua cidade, assistam os programas da sua cidade, tá? Porque a Globo começou pequenininha, a SBT começou pequenininho, beleza? Não é, começou grande, não. Ninguém imagina. Começa grande, viu, gente? Verdade. Cara. É isso aí. Um abraço. Thiagão. Meu irmão, valeu. De verdade, cara. Foi muito bom esse tempo aqui com você. Foi bom relembrar algumas histórias e saber de algumas horas. Espero você em casa, cara. Espero você em casa. Vou aparecer sem dúvida nenhuma, irmão. Vai pra... que tem bastante história pra gente bater papo lá. Tem, ficar na piscina, é isso. Cegadinho. Vai lá. Muito obrigado, sininho, cara. Sininho de meu rito, mas cabe, né? Imagina. Ah, tá bom. Pessoal, esse foi mais um episódio do podcast do Renan. Esse foi o Thiago Batoré, famoso aqui na cidade. É. Tá? Deixa um comentário aqui, tá? Depois eu vou passar o link pra ele vai responder todos os comentários, tá bom? E obrigado, se você realmente curtiu, deixa seu like, inscreva-se no canal, ativa o sininho aí pra você não perder nenhuma novidade, todos os links dos patrocinadores estão aqui embaixo, inclusive o perfil do Instagram do Thiago tá aqui embaixo. Se quiser falar mal, galera, manda no meu perfil, não manda no dele não, senão vai poluir lá a parte do cara. Vou falar no meu. Já manda direto pra ele lá, qualquer coisinha, pra você, ele já tá com um grana lá, tá, dá pra pagar todo mundo agora, beleza? É, tá tudo certo, dívida aí na praça aí, qualquer coisa aí, tá pode tudo ir. Bem. Tô pagando, pô, calma aí, né? Aos poucos vai pagar. Devo, não nego, pago quando puder. Verdade é essa. É, a verdade é essa, é isso aí. Pessoal, obrigado. Tamo junto mais uma vez, semana que vem tem tá mais. Certo. Valeu!